Olá, meus amigos, forte abraço, Beto Mani Histórias do Cariri. Fazendo aqui um pequeno vídeo para mostrar aí, pessoal. Hoje 31 de maio é o derradeiro dia, né? O último dia, perdão, do mês de maio, 31 de maio. Mês mariano. O mês mariano está se encerrando hoje. Amanhã se inicia. Pois é, pessoal, mostrando a vocês, amanhã já 1º de junho, inicia aí mais um mês junino. E hoje estamos aqui fazendo essa fogueirazinha para se despedir do mês de maio e também início do mês de junho amanhã. Então é isso representa nosso Nordeste. Essas fogueiras representam o nosso Nordeste nesse mês, um mês festejo, um mês de muito forró aqui no Cariri, aqui em Assunção e no nosso Nordeste. Quase toda a cidade tem São João, tem São Pedro, e essas fogueiras representam isso aqui pra gente. Também aproveitar, pessoal, e mandar aí um abraço a Padrinho José Maria, Madrinha Maria José, lá em Lauro de Freitas, Bahia. A esposa tá aqui, ó, na beira da fogueira. Padrinho José Maria, Madrinha Maria José, que Deus possa abençoar eles. Mandar um abraço também para a nossa amiga Maria José, lá em Olinda, estado do Pernambuco. Nena Aparecida, lá em São Paulo. Não esquecendo também, pessoal, de abraçar o nosso amigo Cleôncio. Cleôncio lá no estado de São Paulo, mas ele é de Cachoeira dos Índios, aqui na Paraíba. Abraçar ele, abraçar toda a família. Pedir oração também aí para o irmão do nosso amigo Cleôncio. Tá com enfermidadezinha, mas se Deus quiser, ele vai vencer, ele vai passar, vai sair dessa, né? Deus vai restaurar a saúde dele. Então é isso, mandar um abraço também a Gilmar, nosso Nordeste, nossa amiga Márcia do Sertão, que é a esposa do meu amigo Gilmar. Olha aí, Gilmar, fogueirazinha já, viu, Gilmar? Fogueirazinha aqui já feita hoje, e na Paraíba, em frente à minha casa. Um abraço para tu, Gilmar. Um abraço também para o nosso amigo Siné, para sua esposa, Dona Cidinha, para todos que sempre acompanham os nossos vídeos. Não esquecendo de mandar também um abraço ao meu amigo George Medeiros. Ele também que sempre deixa lá um comentário. A gente agradece muito. Então é isso. Vídeo pequeno, vídeo simples. Apenas para mostrar a vocês que hoje encerramos o mês de maio já com a linda fogueira. Que amanhã, 1º de junho, inicia-se o mês das festas juninas aqui na Paraíba. Então um abraço, que Deus abençoe a todos. Beto Mani Histórias do Cariri, direto aqui de Assunção, Paraíba.